Esse CD tá sendo projetado pra aquela galera que em vez de colocar óleo, coloca Red Bull no Racol. Já pensou aí o cargueiro com Racol cheio de Red Bull, hein? Será que tem pressão? É o CD, não pense, Hits Parede. É na... O povo do Paraná que puxa as Maria Chorona, né? Guerra de Cebola. Aí mais um CDzão que vem chegando pra galera, mais um CD fazendo parte da coleção do DJ Wagner. É o CDzão Tamilan Love Hits. É uma das pílulas que existiu na galáxia também. Segura o Tamilan. É o CD projetado pra galera que bota pressão aqui nas oitavas do Tocantins. Em todo esse lindo e belo Brasil, curtindo só as melhores. Segura o BR-153, é mais um CDzão, é mais uma qualificação aí. Tamilan Love Hits. Aí o CDzão Tamilan chegou aí pra fazer parte da seleção do DJ Wagner. Mais ou menos assim o Tamilan. É a galera da BR-153, galera da rodagem. Envolvido no mundo da Dance Music. Curtindo só as melhores aí. A galera pediu, então tá aí, Tamilan Love Hits. I was only 17 when she looked at me that way. Seems like yesterday. I was only fooling around, but she stole my heart. Aí é um CD feito só pra galera que tem pressão. Quem não tem pressão, bebe leite aí. Aí mais um CDzão pro povo do horário aí. Galera que faz horário aí, barracão de zinco, verdura e muito mais. É mais um CDzão pra ajudar você a chegar na hora certa, amigão. Fazer o horário que nós não tem preguiça. É a galera que acelera as naves, as McLaren aqui nesse lindo e belo Brasil. Principalmente a galera que anda na 153. Tá meio esburacada aí, mas já tá arrumando, daqui um tempo tá só o Todd de novo, vai vendo. Tamilan, Long Hits.